E aí galera, beleza? Começando mais um vídeo testando um S de 400 de 12, 250 da Selênio 250, um rádio da Pioneer MVH98B, comprei na internet mesmo. Isto é DJ Michael. Um tweet da Selênio 150 e o modo que tá empurrando o Helios de 400 é o booster 1500 watts e uma fonte da Tarampo 50 ampere para carregar a bateria e um TS400 para as duas Selênio 250. E aqui é a bateria 65 ampere da Moura, tá filezinho. Vou dar uma chamada aqui, vamos ver se vai tocar mesmo. Sinta a força dos módulos Stetson. Acompanhe a evolução. E use Stetson. Amplificadores Stetson. Módulos Stetson. Stetson, potência sem limites. DJ Michael.